Negão, rei. Cuida que hoje é 20. Viu? Olha o açoite do capim. Tira na fêmea. Já que sai, rei, e não briga. Ela briga. A soltura aqui. Esse aqui. Esse vidinho aqui. Vai para todos os seguidores aí do canalzinho aí do Criatório Pressão do meu amigo Aloysio. Esse aqui é especialmente pro canal, viu? Cuida. Vamos lá. Segue a página do homem que tem conteúdo top. Bora, meu parceiro Aloysio. Bora, Silvanilson. Bora, Leandro Estofado. Cuida. Bora. Eu disse a você, viu, Marco? Que eu vim aqui na fêmezinha. Se subisse, cuide. Essa é valente, viu? Esse é negão. Viu? Hoje é 20/7/2023, negão na pegada, hein? Tem que respeitar isso aqui, que isso aqui é diferenciado.